Olá, bom dia, seja bem-vindo e seja bem-vinda a mais uma live aqui pela TV Bom Dia. Hoje o nosso assunto é muito importante porque, desde o início do ano, ao todo os 22 municípios, de acordo com os dados do Corpo de Bombeiros Militar aqui de Erechim, do 7º Batalhão, foram atendidas 75 ocorrências em residências aqui na região do Alto Uruguai. O nosso assunto de hoje fala sobre os cuidados domésticos para evitar incêndios durante o inverno. Quem conversa conosco neste dia, durante essa entrevista, é o segundo sargento do Corpo de Bombeiros Militar aqui de Erechim, Wagner Leandro Berti. Seja bem-vindo, Wagner. Bom dia a todos, obrigado pela oportunidade de estar conversando com toda a comunidade erechinense regional. Tá certo. Bom, já começo lhe perguntando, então, quais são os riscos dos aquecedores e fogão a lenha, né, que oferecem para as pessoas nessa época do ano que muita gente usa? E o que deve ser evitado, então, para que a gente não tenha princípios de incêndio? Inicialmente, o cuidado com os aquecedores. Existem diversos tipos de aquecedores hoje disponíveis no mercado. Interessante, mas seguro para utilização são os aquecedores a óleo, uma vez que a resistência, que é o que faz o aquecimento do óleo para depois expandir para todo o ambiente, ele está dentro de uma cápsula fechada e protegida. Aqueles outros aquecedores que existem, que são de resistência visíveis, que a gente consegue ver, até mesmo tocar, são os mais perigosos, uma vez que pode se tropeçar no fio ou no próprio equipamento e vir a causar uma lesão em quem estiver utilizando do espaço, bem como a posição, o posicionamento do equipamento deve ser observado. Nunca, em hipótese alguma, deixar panos, tapetes, tecidos, alguma toalha que esteja sobre uma mesa e o equipamento, o aquecedor embaixo dessa mesa. Sempre ter observação de no mínimo 1,5 m de distância, de paredes, de tecidos, para a colocação desses equipamentos. No quesito da lâmpada, do aquecedor em si, da resistência. E antes da utilização pontual desses equipamentos, é necessário fazer o quê? Verificar as condições físicas do equipamento. E por vezes esse equipamento está guardado já há 3, 4, 5, 7, 9 meses lá no armário. Vai ser feita a utilização, tem que se observar quais que são como estão as condições de segurança desse equipamento, as condições físicas. Se o fio, porventura, não foi roído por um animalzinho de estimação, ou mesmo algum roedor, alguma coisa que esteja próximo do local onde for acondicionado esse equipamento. Nesse sentido, os aquecedores elétricos, o cuidado principal é verificação do chicote, do fio que liga eles até a tomada, não deixar nenhum objeto, pano, tecido, tapete, toalhas próximos desses equipamentos, em hipótese alguma, cobrir esses equipamentos e manter uma distância segura. Isso para os equipamentos elétricos, no caso, né? Sim. E dentre as ocorrências, sargento, que a gente tem aí, que são atendidas pelo Corpo de Bombeiros Militar, quais são as mais frequentes? Frequência acontece o quê? No quesito fogões a lenha. Por vezes, o pessoal acaba não utilizando do praxe de fazer a manutenção do escapamento do fogão, vamos por assim dizer. A tubulação que leva os gases, a fumaça para fora da residência, do espaço onde ele está sendo utilizado. É necessário sempre, a cada período de utilização, que seja feita a limpeza da chaminé. Por quê? Acontece do acúmulo de fuligem, do que é desprendido da queima da madeira, e esse material fica depositado nos tubos. Quando é feito o fogo inicial, que é colocado, às vezes, gravetos, lenha mais fina, ele acaba aumentando as chamas de formas circunstanciais, substanciais, e pega fogo em toda a tubulação, todo aquele material que está dentro da tubulação. E se o forro daquela residência é madeira ou PVC, se for PVC, ele vai se diminuir de tamanho, ele vai se dobrar todo e não vai queimar. Porém, se for madeira, o que que acontece é ele pode iniciar um princípio de incêndio. É isso que normalmente acontece no quesito de churrasqueiras, lareiras e fogões a lenha. A falta de manutenção que efetua num princípio de incêndio.
Tá certo, Wagner. A rede elétrica também é um fator importante que deve ser observado, né? Quais que são as recomendações aí que o Corpo de Bombeiros Militar pode deixar à comunidade? Bom, no quesito rede elétrica, interessante e muito importante é observar qual é a capacidade, qual é a necessidade de corrente que um determinado equipamento vai utilizar. Falando dos aquecedores aqui, pontualmente, deve-se observar que, por vezes, as tomadas que a gente tem em casa são tomadas de 10 amperes, que é aquele pino mais fino, aquele orifício mais fininho. E os aquecedores, normalmente, eles têm o quê? Um pino um pouco mais grosso, que é o de 20 amperes. Porém, não adianta a gente trocar a tomada ou colocar um adaptador naquela tomada e continuar utilizando uma tomada de 10 amperes e a fiação da residência não estar comportando aquela carga. Então, sempre que for colocado um equipamento nesses moldes que necessita de uma carga maior, tanto de voltagem quanto de corrente, é necessária uma manutenção de toda a rede. Periodicamente, a gente deve observar a rede como um todo, verificar se não tem alguma deterioração em virtude de condições climáticas, sol, chuva, umidade, calor, se porventura está num espaço com equipamentos ou algo assim da residência. Na situação também da deteriorização normal, daquele fio, se não está com a capa quebrada, se algum roedor, algum animal não roeu aqueles fios ali e tal, é bastante interessante todo o ano, ou uma periodicidade ali de 6 meses, se fazer uma verificação dessa fiação elétrica como um todo, e sempre que necessário for fazer uma manutenção, que seja feita por um profissional qualificado. Tá certo. Em caso de incêndio, muita gente toma algumas atitudes, né, às vezes por não saber, mas que acaba prejudicando também ainda mais, causando ainda mais, incentivando o incêndio. Em caso de incêndio, qual tipo de extintor para cada situação? E se a pessoa não é instruída, sargento, o que ela pode fazer? Tem algo que ela possa fazer para amenizar as chamas ou não? Tem. No quesito da utilização de extintores, uma vez, ainda existe até hoje, mas era o que, que acontecia? Principalmente existia o extintor de pó, BC, que era materiais elétricos e combustíveis, e o extintor de água, que era para materiais que produzem resíduos, madeira, papel, plástico. Então, necessariamente, teria que se observar qual que era o tipo de extintor que estava sendo utilizado para quê? Numa situação de incêndio, numa rede elétrica, numa tomada, o operador do equipamento, a pessoa em questão, não utilizasse o extintor de água para a rede elétrica e pudesse ter uma situação mais grave, que seria um acidente e causasse danos à pessoa. Hoje em dia, existe o quê? Os extintores de pó químico ABC, que eles são utilizados para todo e qualquer tipo de material, seja ele papel, plástico, combustível, líquidos inflamáveis, o álcool 70, que hoje está sendo utilizado de forma bastante vasta, nesse sentido. Então, extintor, se a pessoa vai utilizar em casa, ou se é uma pessoa que está no seu trabalho, no seu comércio, observar qual é o tipo de extintor. Se for o pó ABC, pode utilizar em qualquer classe de material que esteja queimando, qualquer classe de incêndio. Se for extintor de água, necessariamente tem que se observar o quê? Aconteceu num equipamento elétrico, desliga a rede elétrica. Primeira situação, é um equipamento elétrico, desliga a rede elétrica. Que por mais que seja um equipamento alimentado por energia elétrica, no momento que a gente cortar esse fornecimento de energia, essa alimentação, ele vai se tornar um material plástico, um material metálico, como qualquer outro. Então, pode-se utilizar ali qualquer tipo de extintor de incêndio, desde que, de forma alguma, ele esteja alimentado por rede elétrica. Então, aconteceu um princípio de incêndio. É numa tomada, é um equipamento eletrônico? Desliga a rede elétrica. É um outro material que, porventura, o fogão a lenha, naquele ali que a gente observou que não fora feita a manutenção necessária no sistema de exaustão dele. Desliga a rede elétrica no mesmo instante, pela possibilidade de talvez ter algum fio de luz passando de próximo, e ligue para o 193, o Corpo de Bombeiros. E quem estiver na sala de operações vai
orientar, vai verificar como é que está essa situação, de que forma que está iniciando este incêndio, vai acionar a equipe de emergência para já ir deslocando para o local e, dependendo das informações que o comunicante estiver passando para o operador do rádio, operador de telefone na sala de operações, ele vai estar orientando a evacuar o local, a desligar a rede elétrica. Basicamente seria essa situação numa situação de incêndio. É equipamento eletrônico? Desliga a rede elétrica inicialmente. É algum outro equipamento, fogão, algo nesse sentido? Corta, tenta manter a calma, principalmente mantenha a calma e ligue para o Corpo de Bombeiros. Tá certo. Muito obrigado pelas suas orientações. A você de casa também que esteve nos acompanhando, a gente então esteve entrevistando o segundo sargento do Corpo de Bombeiros Militar aqui de Erechim, Wagner Leandro Berti. Wagner, novamente agradeço a sua disponibilidade e participação aqui na TV Bom Dia e peço que você retorne mais vezes, né? Seja desta forma online, durante a pandemia ou em outro momento mais oportuno. Muito obrigado e bom trabalho a todos aí. Obrigado pela oportunidade de falar à comunidade como um todo. E o Corpo de Bombeiros Militar de Rio Grande do Sul se coloca à disposição da comunidade em geral, sempre que for necessário, seja para esclarecimentos ou numa situação mais grave para atendimento pontualmente de ocorrência. O Corpo de Bombeiros Militar agradece a oportunidade e se coloca sempre à disposição. Obrigado. Para você que está nos acompanhando, a gente segue a nossa programação por aqui com o Minuto Bom Dia. Agora, 10 horas e 48 minutos. A gente começa o programa de hoje indo ao site do jornal Bom Dia para saber quais são os destaques, né? E, segundo o vereador Rafael Ayubi, a questão do estacionamento. Vamos dar um F5 aqui, Marcos, que eu acho que não está atualizado. Ele fala sobre a questão do estacionamento aqui em Erechim, né, que causou uma polêmica aí, vai ter, se aprovado pelo Executivo, vai ter um acréscimo de em torno de 10 centavos, um pouco mais, que causa muita polêmica. Vamos saber agora quais são os destaques do jornal impresso digital do Bom Dia, edição desta terça-feira, né, que já traz na capa a questão do clima, né, e também aí o distanciamento controlado, a região de Erechim retorna novamente à bandeira laranja depois aí de 2 semanas que a gente esteve na bandeira vermelha. Coluna do Rodrigo Finardi, ele fala que para o vereador Rafael Ayubi, a situação do estacionamento é diferente do transporte urbano. Na página 3, as eleições de 2020, sessões ordinárias não serão transmitidas até 15 de novembro. Na página 4, o frio chega com força aqui na região Alto-Uruguai a partir de amanhã, quarta-feira, e médica morre em decorrência aí de complicações da Covid-19, né, a primeira-dama lá de Pai e Filho. A gente tem na página 7 a região de Erechim, que retornou então a bandeira laranja, definida pelo mapa do distanciamento controlado do governo do Rio Grande do Sul. Na página 8, os colunistas de opinião, e no Alto-Uruguai, de Rio Novo a Aratiba. A página 10, saque educação, projeto, também deveria contemplar quem está estudando a reportagem de uma fala da Amanda Mendes. Tem os classificados do Bom Dia, o caderno de variedades, e ontem a gente teve bastante arremesso de drogas aqui no presídio de Erechim, teve acidente também, prisões. Na página 16, a gente tem o Ipiranga, que venceu o Londrina no Colosso da Lagoa, por 2-1. Eu lembro que para mais informações você pode estar acessando o site do Jornal Bom Dia, www.jornalbomdia.com.br. Vamos ver como é que fica o clima para o dia de hoje. Olha, hoje indica previsão de chuva, então já vai reservando teu guarda-chuva aí, porque à tarde deve fazer 23 graus Celsius, 4 milímetros de chuva, sol alternando com pancadas de chuva e possíveis trovoadas para esta terça-feira. A todos vocês que estiveram nos acompanhando, eu agradeço novamente a companhia, né? E eu lembro que a entrevista que a gente teve antes com o segundo sargento do Corpo de Bombeiros Militar aqui de Erechim, o Wagner Leandro Berti, vai estar disponível logo mais na página do Facebook do jornal ITV Bom Dia, separadamente para que você tenha aí acesso à íntegra. Um ótimo dia para você e eu lembro, ao meio-dia o Leandro Zanotto vai estar apresentando Bom Dia Notícias com mais informações aqui da nossa região. Eu retorno na quinta-feira com o Minuto Bom Dia a partir das 10h30. Você é convidado a nos acompanhar. Até mais. Tchau, tchau.